Mais um golpe? Ah, não, de novo, mais um golpe e dessa vez a vítima perdeu R$ 270. Aonde foi isso aí, diretor? Foi lá em Paranaíba? Conta pra gente, Jean. Olha, Israel, de acordo com o boletim de ocorrência, a vítima, uma mulher de 38 anos, compareceu à delegacia informando que visualizou um anúncio de empréstimo pelo aplicativo Facebook, relatando que entrou em contato pelo telefone com o DDD 011, sendo atendida pelo homem que se dizia ser consultor financeiro. Durante a negociação, a vítima foi informada que para a liberação do referido empréstimo seria necessário depositar a quantia de R$ 270, o qual foi realizado o pagamento via Pix, conforme solicitado, para uma outra pessoa. Dados bancários, como conta, agência, chave Pix e CPF, já estão com a polícia, que investiga o caso e tenta identificar e qualificar os autores. De acordo com a mesma, o pagamento foi realizado no dia 30 de novembro. Ocorre que, posteriormente, foi informada que, devido ao seu score ser baixo para a realização do empréstimo, e por isso seria necessário um novo pagamento no valor de R$ 1.610, momento em que a vítima percebeu que tinha caído em um golpe e procurou a polícia.